Bora ver se a gente tora a linha. Olá, amigos atiradores, amantes das carabinas de pressão. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Pressão Sniper Brasil. Hoje um vídeo aí mais para diversão e para tirar algumas dúvidas. Ontem eu estava lá em casa e surgiu uma dúvida a respeito de chumbos. Será que a 45 metros, a gente atirando em latas de cerveja, todos os chumbos terão o mesmo efeito de impacto na lata? Ou ainda assim, terão aqueles que terão um impacto razoável, um impacto fraco, um impacto forte, altamente destrutivo? Então hoje eu vim para cá para tirar essa dúvida aí e também para divertir. Sem dúvida nenhuma vai ter belas imagens aí. Desde já eu peço seu like, espero que você curta o meu vídeo, compartilhe nas suas redes sociais referente ao assunto e se inscreva no canal. Agradecer a todos vocês pelas visualizações, pelas curtidas. Galera, muito obrigado. E quem não é inscrito, se inscreva para que a gente possa crescer cada vez mais aí. Valeu, galera! Primeiro tirei Tecnogama Mamute. Bora ver aí como é que fica. Vamos lá. Lembrando que as latas de cervejas estão vencidas. Faz tempo. Eu coloquei outra lata pro Tecnogama Mamute porque pegou muito de lado. E essa outra é do último chumbo da lista, o HN Excite. Bora lá. Galera, vamos ver o que que acontece. Um cilindro vazio de CO2 a 45 metros. Lá onde está o carro lá, galera. Bora ver se nós torar a linha agora. Vamos torar a linha. Dá uma ajeitada no paralaxe aqui. Quase, galera. Desfiou a linha. Desfiou. Bora ver. Ah, brincadeira, mano. Eu acredito que se a lata estiver cheia, a gente torava a linha. De novo. Então vamos ver se nós tora ela lá no pau lá, galera. Ó. Ah,
quebrei o galho da árvore. É, galera, desfia, mas não corta. Então foi isso, galera. A gente viu aí. Confesso para vocês que me surpreendi com os resultados aí. Lindas imagens, sem dúvidas nenhuma. E, como sempre, né, quem tem carabina de pressão sabe o quanto é divertido fazer esses testes aí. Espero que vocês deixem um like, compartilhem, se inscrevam no canal. Espero que tenham tirado algumas dúvidas de vocês aí. Principalmente para quem tem dúvida a respeito da Biman 1336. Uma PCP que dizem que é de entrada, porém, eu acredito, sem dúvida nenhuma, que ela está em degraus acima aí no carabina de entrada. Muito precisa, muito forte. E assim, galera, 2 anos de uso e só tem me dado alegria. Um grande abraço, compensa muito. Valeu!